seja bem-vindo à Academia de Duelos Brasileira, analisando todos os blocos de Duel Links. Tá quase acabando, viu, gente? A gente já tá chegando nas blocos mais atuais. Bom, eu vou analisar aqui com um pouco mais de calma, certo? Que a gente agora tem blocos bem mais recentes que já são as blocos que a galera tá abrindo mais com frequência, né? Então, eu vou tentar ser mais clínico aqui e falar o que realmente importa em cada box, né? Vamos lá então, já vamos aqui pro Duel Links, vamos perder tempo nada, né? E a gente vai vir aqui com a Infernity Destruction, né? Que é a box dos Infernities. Nossa, monstro muito bom, tá ligado? Bem legal mesmo. A gente tem aqui o Goyo Guardian, que inclusive eu não tinha pegado o Goyo Guardian. A gente tem o Demise. Ai, ai, demais. Eu tenho muitas histórias pra contar desse monstro, viu? Que monstro foda, velho. Só que o custo é muito alto pro Duel Links, 2000, né? Mas o demais foi um monstro muito bacana, muito, tá ligado? Top, né? O Rei do Armagedon é um monstro sensacional, dava medo demais, bem absoluto, tá ligado? Tag Force, Tag Force 2, era um excelente deck. Tag Force 2 era um... Se brincar, era o melhor deck do Tag Force 2, era do demise. Né? O Cyber também era bom. Ruína, a Rainha do Esquecimento. Eu esqueci, viu, o efeito dela. Piadas, né? O Pássaro do Retorno. Aqui, se eu não me engano, são do mesmo arquétipo, não é? São do mesmo arquétipo. Ela não tem, né, o efeito nem perto do demise. A gente tem aqui o Pássaro do Retorno. A gente tem aqui mais Carta das Trevas, a gente tem aqui Pintura do Clima de Neve. X-Saber, cara. Perdido aqui, um X-Saber perdido aqui. E Faixa de Renascimento. A melhor carta da box é o Demise. O Duel Links seria bem absurdo. E, obviamente, o Arquidemônio Infernico. Essa daqui faz todo sentido, porque o Infernity é realmente um deck bem legalzinho. Né, a gente tem aqui o Barcão de Natúria, você pode banir dois cards do seu cemitério, negativações se quando você destrua esse card, card de armadilha foi ativado. É roubadinho, tá ligado? Isso aqui rodava pro Six Samurai. A gente tem aqui o Dragão Sabre de Olhos Anomos, ou seja, a gente já tinha Olhos Anomos há um tempo no Duel Links, né? Mas esse sabre aqui não é nada lá relevante, né? A gente tem aqui o Figa Amaldiçoado, Konami espalhando cartas aqui de outras gerações aqui, né? A gente tem aqui Investidas Morte, a gente tem a Tela do Clima Nervoso, Tela do Clima, Chamada Emergencial de Gotons. Essa daqui é daquelas boxes realmente bem bagunçadas. A gente tem aqui mais cartas, né? Do Fim do Mundo, né? Ciclo do Mundo, legal. Ciclo do Mundo, legal, cara. Legal, legal, legal. São cartas boas, né? Mas realmente o demais é o mais massa, né? A gente tem aqui o gerador de aleatoriedade Infernico. Infernico que foi muito forte no TCG, tá ligado? E se você gosta de Infernico, vem nessa box aqui. Dragão de Olhos Anômalos, né? Dando spoiler do que viria um pouco mais pra frente. Peixe Espada. Camaratista. A gente tem aqui mais camaratista, né? Aqueles camaratistas bem ruizinho mesmo. E a gente tem a Coruja Caçadora, Ciclo do Mundo, Tela do Clima Nublado, Tela do Clima Nublado de novo, Renascimento do Camaratista, Pássaro Crânio, olha só que legal, chamado do Camaratista. E a gente tem aqui mais Camaratista, bastante Camaratista, hein, cara, essa daqui. Cara, a Konami que soca Camaratista no jogo aqui, trouxe aqui, mas só Camaratistas bem razoáveis, tá ligado? Porque, sei lá, o deck não roda bem sem pêndulo, né? A gente tem aqui Ilusão da Estrela Mágica, beleza, legalzinha. E cara, cadê o Infernico aqui? Não veio quase nada de Infernico, veio de novo o Quack Meru aqui. E a gente vem aqui o Pelugel. Pelugel. Mais Pelugel aí, tá aí. Cara, sei lá, velho. Vê uns repritezinhos, vê uns trencinhos, mas cara, essa box aqui é muito cocôzinha, viu? Lançado o Infernico e o Infernity, as melhores cartas, né? Demais também é legalzão. E é isso aí, cara. Eu não tenho o que falar dessa box, a minha visão dela é basicamente isso. Demise é legal, é uma carta clássica bem forte, mas ela é cara pro Duel Links, você é muita coisa. E Arquidemônio Infernico. Você pode usar o efeito Demise duas vezes se você tiver aquela skill de 5 mil pontos de vida. E é basicamente isso, cara. É basicamente isso. E algumas introduções. Infernico.
Vamos aqui à Arena of Sanctuary. Sanctuary. Essa daqui eu tive que abrir, óbvio. Por causa da Karma Cut, né? Trishula, dragão aprisionado gélido. Aqui temos aqui um Trishula fusão. Certo. Legal, cara. Trishula, legal. Legal. Trishula. É legal, é legal. É, você... Monstro na sua mão ou no campo, invocar uma invocação especial do seu deck de albanismo. Você não... Três monstros com nome diferente. Legal, legal, legal. Temos aqui mais um tipo de Trishula. Cara, o engraçado do Trishula é que realmente, cara, eu acho que isso aqui veio depois do estrutural do Ice Barrier. É legal saber que tem mais combinações de Trishula, né? Valkyria... Brundhir, Valkyrias mágicas são legais, né? Mas nem tanto. Mais um Karakuri. Ah, a Konami gosta da Karakuri, né? Valkyria, Valkyria. A gente tem mais alguma coisa. E a Esfinge, tá aqui. Problemática. Esfinge do Triâmide. Que é a carta que faltava pro Triâmide, né? Eu acho que o Triâmide não tem mais nada de relevante aqui pra fazendo Dual Links, não. Eu acho que aqui ele já... Já atingiu o topo, né? Ataque combinatório. Que arte linda, maravilhosa. E isso aqui parece um Pokémon, né? Vamos lá, continuar. A gente tem pousada capital Karakuri. Legal. Os Karakuri são massa, né? Vamos ser sinceros, são massa. E corte do Karma. Que é uma excelente carta. É... Armadilha, e vale a pena você ter duas cópias dela, pelo menos. Eu tenho duas aqui, tô sussa, véi. Triforça do aliado Genex, olha lá, Genex, né? E... Cara, o Atia Fusão Faizão, legal a arte dessa carta, é linda, maravilhosa. Ela me lembra, a gente tem aqui o Atia Cobra, que já tinha vindo, se não me engano. E a gente tem aqui o Trap Estrela, né? Trap Estrela, Liro do Sino. Ah, foda-se, eu chamo de Trickstar, né? Cara, eu acho legal. Trickstar. Foda. É vinhela, né? Trickstar que é bem absurdo, né, cara? É tipo um Arrow Mage que deu certo. Essa é a definição de Trickstar. Arrow Mage. Não é que não deu certo. A gente tem aqui Carruagem da Sorte, Carruagem Valkyrie. Cadê a trap pra que você ganha ativando ela sozinha, né? Ai, ai. A gente tem Asa de Pegasus. Linda essa carta. E, cara... A gente tem aqui o Rei Golem Triâmide, reprint dele. A gente tem aqui o Triâmide Caçador. E a gente tem aqui alguns reprints, Triâmide Dançarina. E Fortaleza Triâmide. Cara, fizeram os reprints aqui do Triâmide pra, né, pra deixar a doença se espalhar, tá ligado? Mais Triâmide. Mas junto com a Esfinge, né, óbvio, seu boss. Né? E é isso, cara. Montou Triâmide lá na box do Triâmide, volta aqui e pega aqui a Esfinge. Foi o que eu fiz, né? E é isso. Agora a gente começa a entrar na era XYZ, aleluia, cara. Graças a Deus, eu quero Duel Links cada vez mais próximo do TCG. Isso é bom, né? Tá ligado, vamos lá. Utopia, de novo, o mesmo erro, né, que ela cometeu com o Stardust, ela cometeu. Ah, Utopia, capa de box, né? Aí aqui já começa algumas coisas aqui que eu não concordo. Por exemplo, onomatopeia, gagagá, muito forte, gagagá. Tá ligado? Gagagá ficou muito forte, cara. É óbvio que Gagagá ia ficar forte, tá ligado? Você tem vários monstros 4 que faz invocação especial. Gagagá ficou muito forte, né? Morreu. Konami matou, né? Irmã Gagagá. Konami matou Gagagá. Engraçado de Gagagá é que ele nunca foi forte. Nunca, nunca, nunca no TCG. No Duel Links o Gagagá vira meta, velho. Será que o Duel Links é fraco assim mesmo? Ou não tem? Ou a Konami não libera os trem forte logo, né? Ah, porque tem coisa que é forte que não pode vir pro Duel Links, né? A gente for analisar aqui, ó, a gente tem aqui ótimos monstros XYZ. Olha lá, ó. A gente tem aqui o Melodia, né? O Dijin, que é legal. A gente tem o Burjin, que é legal. Finalmente Burjin ganhando força. Quebra-espadas, Grenossauro, genérico mais legal, Elfo Brilhante, e eu não tenho Utopia, né? Não valeria a pena pra mim vir buscar Utopia, né? Se tivesse as ZW Apples aqui tudo, eu ia atrás do Utopia, mas não tem. Gente, essa box aqui, sendo sincero pra vocês, cara,
Ela é muito boa, cara, mas ela ficou ultrapassada rápido demais, porque o que tinha de bom aqui, a Konami matou. Tá ligado? A Konami matou o que tinha de bom aqui, que era o GHH. Porque ela não matou, mas olha que o Globin Bag tá aqui, que é um State Monster. Onomatopeia tá aqui. Mas ela veio cá e baniu a irmã GHH, que combava, entendeu? Quer dizer que GHH foi forte? Não, GHH nunca foi forte. É skill que é forte. Mas as cartas boas estão aqui, tá ligado? A gente tem outro Dark World aqui, ó. Só que é outro que não se invoca tributando, descartando. Então, whatever. A gente tem aqui, então... Cavaleiro Satélite, né? Satela Knight, que era um deck que foi bem legal no Yu-Gi-Oh! TCG, né? Falta, a gente tem aqui unidade XYZ, as cartas boas para dar suporte, demônio XYZ. Se o monstro XYZ no campo ativaria seu efeito social, carta mais, pode banir uma carta da mão com a face pra cima em vez de associar. É legal, cara, né? A gente tem aqui algumas coisas bem interessantes mesmo, né? Essa carta mágica mesmo aqui é muito boa, essa carta de campo ali, ó. GHH Tag. Esse Cavaleiro Brinquedo aqui não pode ser invocado em invocação especial do deck. Se seu oponente controlar mais mão, você vai invocar esse card de invocação especial. Quando esse card for invocado, você pode invocar... Ah, o Cavaleiro Brinquedo é legal, cara. Ele te dá um XYZ de graça, tá ligado? Esse daqui é bem legal. Esse monstro aqui sempre foi bom, tá ligado? Tá aqui jogado. A Konami trouxe muita coisa boa aqui, realmente, trouxe muita coisa boa aqui pra Bujin, entendeu? Trouxe os outros Bujin que faltava, Mano Trovão, trouxe a Mana Trovão, Mano Trovão que eu já tinha falado pra vocês, né? Que é um deck bem legal. E, cara, Bell de Photon, Bujin Fiel, a gente tem uma Era XYZ que realmente acontece, Corrente Demoníaca, que é a melhor trap do jogo, né? Uma das melhores traps do jogo, na verdade, né? Não é melhor, eu falei errado. É, muito boa essa trap, escritura proibida, coitada, tá sendo proibida de tudo, né? Porra. DDD Corvo, DDD Corvo, yeah, yeah. Tem o que pra falar dessa box? Entendeu? Genérica, legalzinha, brabinha, mas nada demais, tá ligado? Nada demais. Mais ou menos, muito mais ou menos, né? Ah, realmente, vale a pena vir aqui. Você gosta de Bujin? Vem cá. Você gosta de Satela Knight? Vem cá. Você gosta de Utopia? Talvez, vem cá, tá ligado? Se vir muita coisa boa pra Utopia, eu volto aqui. Mas provavelmente eles devem lançar um estrutural do Utopia que vem as coisas boas ainda, saca? Porque o Utopia vende. E vamos pra próxima box. Essa aqui sim já começa a ficar boa, tá ligado? Nós estamos falando da box que veio Engrenagem Gigante, né? Que é um excelente monstro para os engrenagens lá, tá ligado? É um monstro XYZ legal, tá ligado? Ele sempre esteve no Yu-Gi-Oh! Sempre se manteve lá, tá ligado? Então a gente tem que o Leviar, o Dragão Marinho. É um monstro bom, uma vez por turno você pode se associar uma carta. Depois escolher um monstro banido de Boa 4, menos uma colocação especial. Dá para fazer uns combozinhos, Light Worms. Tubarão de Corda. A gente volta lá no deck de corda que foi ressuscitado. Tubarão é legalzinho, cara. Lobo Voraz Diamante. Navio Negro de Milho. A gente tem os Zemadias de Corda. Cara, o Navio Negro de Milho é muito bom, tá ligado? E realmente ele é de milho, ó. É uma carta muito boa. A gente tem aqui alguns XYZ genéricos que são essenciais. Ou seja, você tem que vir nessa box para pegar esses XYZs, né? Esses dois aqui são muito bons, tá ligado? Muito bons mesmo. Aqueles XYZ genéricos que vale a pena você ter pelo menos uma cópia de cada, né? Foi o que eu fiz. Eu vim cá pegar uma cópia de cada, né? A gente tem aqui Cauda de Fadas, né? A gente tem aqui o Capitão Saqueador, que tem uma arte muito bonita. A gente tem aqui o Patriarca Heráldico. Heráldico nunca foi lá, essas coisas, apesar de ser um deck bem legal e bem clássico, né, de Yu-Gi-Oh! A gente tem o Arsenal Zeymao de Cordas, esse daqui pro Cyber Dragon legalzinho, né? Era legalzinho pro Cyber Dragon, né, mas, né? É, sei lá, cara, aproveitar duas cartas baixadas no campo, mas aí chegou o Enfurecido, o Cyber Dragon Enfurecido, e substituiu isso aqui. Isso daqui eu usava no Cyber Dragon, tá ligado? No passado. Eu tirava back row com ele.
Aí depois veio o Cyber Dragon lá, Rampage, e esse deck, esse monstro que parou de ser útil. Ele era um monstro legal. A gente tem aqui Porta-Aviões, Zemayo, mais monstro de corda. Algumas coisinhas de cordas bem legal, mas o tubarão é o mais legal mesmo, tá ligado? Olha só, a gente tem mudar a engrenagem, que é uma carta boa. É... Cara, são box muito medianas, tá ligado? Pra serem box. E geralmente as primeiras box da era são... Saca? É aqui, ó. Essas duas cartas aqui, essas cinco aqui, ó. São boas. As cinco. É, e bota o carinha aqui também. E basicamente é isso. A gente tem mais coisa de engrenagem, que foi um deck meta antigo. E é isso, cara. Bom, eu havia esquecido aqui, Shark Fang, bora lá, Shark Fang, que, poxa, é uma box sensacional, né, fez Shark voltar pro meta. Nós temos aqui Stratos, sensacional, fora de série, não preciso dizer que é um dos melhores heroes da história, e hero tem hero pra caralho, pô, hero... O Stratos ser bom, eu sei que tem muito hero porcaria, é um dos arquétipos mais tem monstro porcaria também, mas Dragonete Tubarão, forte demais. É, Dragão Aranha Tubarão, forte demais. É, o Bahamut, legal, entendeu? É legal, mas é forte também. É, Djinn de Sinfonia, forte. Cara, essa box é pesada. Aí, Peixe Dourado de Lata, bom pra caramba. É, Reviver XYZ, tá ligado? Bom pra caramba. Tubarão Sereia, bom pra caramba também. Cara, essa box, ela... Sei lá, velho. É, Protetor da Magedon, uma vez por um desassocia um card... Talvez já um card que faz pra cima contra o Papa, nem destrua, né? Tá bom contra Cyber. Adoração, o Herói da Visão. Bom também. Ordem Maligno, Keirion. Bom também. É, Gishik, muito Gishik, né? Tinha que ter Gishik. Seria injusto não ter. Fissura também, boa. Emigri, Ilusão Negra. É, número 28, Mariposa Colossal. Legal. É, aí vem vários Ordem, um Tubarão, entendeu? Muito Shark, muito Shark. Ferrão. Entendeu? É, Gárgula Gargônico, Nuviano, Nuviano Veneno, Serpente, é carta pro Viper, né? É, o Rato Dourado, que também é legal, né? O Gold Hat, esse aqui é um clássico também. É, e muito, muito Shark. Mano, traduzindo, quer montar Shark, velho? É aqui mesmo. Realmente essa box é muito boa, tá ligado? Porra, bem tudo que você precisa. Não tem o que dizer, não. Shark... Carta Água, XYZ Brabos, completa, completa. E ainda vem o Stratos, que é um puta hero. É, traduzindo, não tem como dar menos de 10 para essa box, pelo composto da obra, tá ligado? Essa Shark Fang, ela é muito boa mesmo, né? Vamos lá, Rage of Vulcanic, essa aqui que eu abri para vir atrás do Vocasaurus. Vocasaurus é sensacional, apesar dele ser nerfado do Olinx, mas já tá top. É, mais um. eu achei que era Fire King, mas não é não. Soldado Técnico Uivo de Lobo. Boa. É, Reacender. Boa. Entendeu? Alguns aqui. É, temos aqui Bezeutrice da Chama Nebulosa. Chama Nebulosa, que é sensacional. A gente tem aqui também... Vylon de Sigma, legal, carta pro arquétipo Vylon, é, nada demais, assim, você pode viajar um monstro de efeito em posição de ataque, eu faço pra cima contra o oponente, equipe alvo neste card. É roubadinho, mas tipo assim, não é tanto não. É, nós temos aqui Avatar Rei do Fogo, Fire King, né, que é igual o Hero, toda box tem Fire King, é incrível, é impressionante. Boxeador, Frisadon, carta boa. É, Desenhar nas Estrelas, acho que é Star Draw, o nome dessa carta em inglês, não lembro. Sensacional essa carta aqui. Ela é muito boa mesmo. Infelizmente ela não serviria no Duel Links, porque não tem XYZ Tactics pra montar o deck
Tactics, né? Battling Box, muito bom. Dá porrada nos caras, ó. Soco, soco. Soco na boca. Tá aí, Battling Box. Brabo. Brabo. Brabo, brabo, brabo. É, mas chama Nebulosa, mas nada demais. Entendeu? É, agora vem os chama Nebulosa, mas a massa já saiu. É, o Hydra legalzinho. Mas nada muito relevante. Tá aqui os brabo, né? Que era aqueles que a gente usava, que era o Piriton e tudo mais. Basicamente, chama Nebulosa. Brabo. Mas o grande destaque é o Volcassaurus, que é fodão, tá ligado? Muito bom mesmo. É isso aí, cara, essa mini box completinha. Bom, a gente vai continuar da onde a gente parou, né? Que é da Infinity Ray, certo? Vamos analisar mais essa box, que já começa a ser daquelas box boas demais, né? Então, vamos lá. A gente tem aqui o Utopia, o Raio Utopia, né? O Utopia Ray. Que é um monstro bom, tá ligado? Ele evolui no Utopia. E me dá a esperança de vir a XYZ Tactics, né? E o deck de Utopia XYZ se tornar realmente forte, né? Se vir também o outro Utopia, que fica com 5 mil de ataque, né? É, essa box aqui realmente pode ficar muito boa. Afinal, essa é a box para quem gosta de XYZ obrigatória. Tem muito monstro bom aqui. Entre elas temos o Ptolomeu, que é um XYZ do arquétipo constelar, que é um arquétipo também que pode ficar legal, mas o Pleiders ainda não veio, seria interessante o Pleiders vir. Temos o Dragão Solar Hierárquico, né, que é um nível 8 aí muito bom, roda bastante aí no Blue Eyes também, né. É, uma coisa sobre o Pleiders é que eu acho que constelar viraria meta se o Pleiders viesse, ou entraria na tier list pelo menos, né. Temos aqui Cavaleiros Estrela Negra, né, interessante. Temos aqui mais, né, os Cetros, que são cartas absurdas, né. É, deixa eu ver aqui, veio já, né, os outros, Soberania e tal. É, Serafim, deck muito forte, não preciso falar muito, tá ligado? Mecânica bastante interessante pro Dual Links, né? Temos aqui o Kagetokage, muito interessante mesmo, sabe? É, Coelho Socorro, é só carta boa que tá vindo aqui nessa box, essa daqui realmente é uma box excelente. E temos aqui o Levianeiro, cara, que tá rodando em tudo, rodou em Thunder Dragon, rodou em Light Warnings, rodou em Cyber Dragon, rodou aonde você pensar, né? É um monstro prático, interessante, que você só tem que banir 3 monstros luz ou trevas, né? Então ele roda um monte de deck e ele é bem apelãozinho, tá ligado? Só ali Hierárquico, né? Porque Hierárquico é bastante interessante, essa é uma mágica muito boa. É, já tava passando a hora de vir uns arquétipos bons. Como eu falei pra vocês, quanto mais do Link se aproximar do TCG, melhor pro jogo, vai vir cartas boas, né? E a gente vai ter vários arquétipos aí podendo competir um com o outro, a gente vai ter um meta mais diversificado, né? Ah, muita gente vai falar, ah, Arpia atualmente, forte pra caramba, meu amigo, tem muito deck mais forte que a Arpia, não dá nem pra contar. Nós temos aqui dois monstros dragão nível 6, né, que é o Dragão Hierarque e o Rei de Atum. Muito bom também, prático, tá ligado? Várias combos. Nobre Cavaleiro, que é forte, tá ligado? É consistente. Temos aqui o Dragão Gaia, para os monstros nível 5 aí. É, no momento que eu tô gravando esse vídeo, por exemplo, o estrutural do Cyber Dragon chegou, já estamos usando aí. E esse daqui pode ser usado sobre um XYZ nível rank 5 ou rank 6, né? Ou classe, como tá aqui no Duel Link, eu prefiro falar rank, né? Temos aqui mais duas cartas aqui para dar um suportezinho para XYZ, nada muito relevante. Mais uns XYZs aí de qualidade média, bacanas. E temos aqui o Digital Bug, que é um deck que era para ser meme, mas é bem forte no Duel Links, né? Tá aí, Digital Bug, interessantíssimo aí. Bacana pra caramba. É, temos aqui Constelar Caos, temos o Patrulha Serafim, outro Serafim. Temos aqui mais Serafins, mais Digital Bug, Dragão Mascarado, já tá passando a hora desse trem vir, não sei porque não tinha vindo ainda. Temos aqui o Kurivolt, mais um da família Kuribol, o Dragão Interestelar, temos aqui o Dragão Limite, né? Eu não sei falar esse sobrenome,
Tsu Wars Tilde. Talvez eu tenha falado errado. Dragão Labradorit, interessantíssimo. Combos possíveis para fazer com esse cara aqui, beleza? Principalmente para Hierarco. Temos aqui Golpe do Nascer do Sol, uma carta de Utopia interessante. Mais duas traps aqui, suportes, né? Interessantes para Hierarco. É, mais Constelar, para fazer Constelar de fato rodar, né? E temos aqui mais Digital Bug, interessante pra caramba. Digital Bug muito forte, a Taruga Ilha, né? É uma carta das clássicas de Yu-Gi-Oh! Que vieram com a arte sensacional, lindíssima, né? Tartaruga Ilha. Essa é uma box para você que quer montar decks XYZ, né? Ou XYZ clássicos, né? É muito monstro para você conseguir fazer seus rank, entendeu? Temos aqui o selo Hierarco, carta clássica do TCG aí. Por isso que eu falo para vocês, gente, tem que ficar ligado no TCG. Não adianta só jogar o Duel Links e ignorar o TCG, porque é de lá que você vai tirar várias ideias boas. Espírito Radiante, Rajin, né? Temos aqui Absorver a Luz, Centelhas Constelar. É uma box sensacional, muito completa. Eu acho que dá para dar 10, até pela quantidade de cartas banidas aqui. Poderíamos dar 10 ou 9 para ela aí, de nota, né? Vamos para mais umas, que é a Photon of Galaxy, né? Que tem o Galax Eyes, né? Say Hello Galax Eyes, né? Como diria o nosso amigo Kaito, que eu vou chamar de Kaito. É esse nome aí de... que eles traduziram ridículo, né? Que é Kit Tenju, sai fora, doido. É, sempre foi Kaito pra mim, porque eu vi em japonês. Photon, ótimo, excelente. Temos aqui o habilidoso do abismo. XYZ de água quebradíssimo. Inclusive, eu tinha que vir cá e pegar, meu amigo. Tinha que vir aqui e pegar esse daqui, né? Agressor de Photon. E temos aqui algumas cartas legais. E olha só, Barata Orderum Ferro. Ah, essa carta aqui ela é muito forte, mas ela tem um efeito que muita gente não sabe, né? Que é no turno de qualquer jogador, quando o monstro nível 5 superior for invocado, você pode remover um material, neutralizar a invocação e fizer isso, destrua. Mas se esse monstro for invocado, né, por invocação especial, e tem que ser no turno de qualquer jogador, e cujo efeito é só invocar especial, ou seja, não pode ser um efeito em corrente ou em chain, senão ela não considera. Então muita gente invoca esse monstro e esquece do efeitozinho dele, né? Não é bem assim não. Então, tipo assim, invoquei o Ancient Gear ali, destruindo a Gear Town, e invoquei o núcleo lá, o reator. E aí, o que acontece? O cara acha que a barata vai ativar o efeito. Não, a barata não vai ativar o efeito, tá ligado? São coisas do TCG que você aprende no Duel Links também, né? Temos aqui o Pecado Malevolente, que é uma excelente digital bug, tá ligado? É a melhor de todas, né? Muito bom ela ter vindo pro Duel Links, e ela meio que quebrou, né? Ficou roubadíssima, né? Temos aqui GHH. Temos aqui o Junto Resistiremos. É uma mágica de equipamento muito boa. Eu acho, arrisco dizer que ela é a top 5 equipamentos do jogo, né? Temos o Tiro Martelo. Temos aqui o Polipom de Photon. Essa daqui já foi muito boa. Já usei bastante no TCG. Ela flipa o monstro, né? E ainda pede 600 de ataque. Ela é uma carta sensacional, mas, né, tem que ter um meta aí. Essa borboleta aqui, né, tem que ter um meta interessante aí, que tenha monstros flipados, né. Rainha de Photon Alexandra, Paladino do Dragão de Photon, beleza. Bruxa Dodô, mais coisa de GHH, que foi meta por um tempo legal. Volta da dupla XYZ. Aqui temos algumas cartas de suporte interessantes. Deu aquela fusão genérica. É uma mini box interessante. Eu acho que vale vir a pena para você pegar a Digital Bug. Pra você pegar também a Barata Ordeiro. Dá para se abrir aqui. Tentar pegar a Barata. Tentar pegar aqui o Habitante do Abismo. E, cara, vou ser sincero com vocês. Essa aqui é uma das melhores mini box do jogo. Porque ela tem... suporte genérico interessante. A borboleta é genérico, esse equipamento é brabo, esses dois aqui são genéricos, né? E o Habitante do Abismo também é interessante, saca? São cartas boas, cara, eu não vou negar, não vou falar que não é, são. Então, pra mim, é uma das melhores mini box do jogo. Chegamos ao final deste vídeo, e dessa vez eu empolguei e analisei pra vocês 8 box. Não tem problema, deu uma aceleradinha.
As boxes são todas de ótima qualidade, suportes XYZ, tem Karma Cut, tem Utopia, tem Digital Bug, tem Vocasaurus, que é bom, tem, porra, Stratos, que é o melhor hero. É, são bagunçadas, mas em si são boxes bem interessantes, né? Tem muitas staples e muitas cartas que vão servir para vários decks daqui para frente, beleza? Somente decks XYZ. Um abraço a todos vocês, tudo de melhor sempre e fui!